Dizem que nas bordas do deserto de Dry Valley há um cemitério que o vento esqueceu. Nenhum pássaro canta ali, nenhuma flor cresce, e o sol parece evitar cair sobre aquelas cruzes tortas. O povo das cidades próximas aprendeu a não olhar por muito tempo naquela direção. Dizem que quem encara o lugar sente o peso de todos os mortos olhando de volta. É lá que vive Ezekiel Crow, o coveiro. Um homem alto, magro, de rosto seco e olhar que nunca encontra o de ninguém. Há mais de 20 anos, ele cava covas para desconhecidos. Bandidos, pistoleiros, andarilhos e inocentes pegos nas tempestades do oeste. Ninguém sabe de onde veio, nem por que nunca foi embora. A única certeza é que o deserto o aceitou e que o silêncio é sua única companhia. Ezekiel mora numa cabana velha ao lado do cemitério, feita de tábuas cinzentas e telhas soltas que assobiam com o vento. Lá dentro, há apenas o essencial: uma cama, uma pá, um lampião e um pequeno caderno, onde ele escreve o nome de cada corpo que enterra. O livro é grosso, coberto de poeira e de culpa. Ele trabalha sempre à noite. Diz que o calor do dia o incomoda e que os mortos preferem o frescor da escuridão. Muitos dizem que já o viram cavando mesmo sem corpos, abrindo buracos como se esperasse alguém. Outros juram ter ouvido sua voz murmurando palavras em meio à areia, como se conversasse com as covas. Naquela noite, o vento trazia um cheiro de chuva distante e o sino da capela abandonada tilintava sozinho. Ezekiel levantou-se devagar, acendeu o lampião e olhou pela janela. Lá fora, as sombras dançavam entre as cruzes, longas e tortas sob a luz amarela. Ele murmurou, como se respondesse a um chamado antigo. Eu sei. Mais um está vindo. E de fato estava. Ao longe, uma carroça se aproximava, conduzida por 2 homens de preto. No caixão, o corpo de um pistoleiro sem nome. Ninguém chorava, ninguém rezava. Só o ranger das rodas e o som ritmado da pá de Ezekiel, abrindo mais uma cova entre as tantas que já haviam engolido a alma do deserto. Enquanto a terra cobria o caixão, o coveiro suspirou e limpou o suor do rosto. Mas algo o fez parar. A lua estava alta, e o caixão não projetava sombra alguma. O vento soprou forte. O lampião piscou. E Ezekiel, pela primeira vez em muitos anos, sentiu medo. Na manhã seguinte, o sol nasceu pálido sobre o deserto. As dunas pareciam quietas demais, e o ar tinha um gosto metálico, como se a própria terra estivesse cansada de respirar. Ezekiel Crow acordou antes da aurora, como sempre fazia, e foi até o cemitério. Cada cruz tinha o nome de um desconhecido, que o vento apagava aos poucos, mas ele lembrava de todos. Cada rosto, cada história, cada pecado. Ao chegar à cova recém-fechada, parou. A areia estava revirada, como se alguém tivesse cavado de dentro para fora. O caixão estava quebrado e as marcas de unhas se estendiam pela madeira. Não havia corpo. Ezekiel recuou um passo, o coração batendo forte. Procurou pegadas, mas a areia não mostrava nenhuma. Apenas uma sombra longa, solitária, que se estendia do nada até os pés dele. Ele a observou, confuso, e percebeu algo impossível. A sombra dele tremia. Por um instante, ela pareceu se mover por conta própria, como se respirasse. O coveiro deu um passo para trás e a sombra permaneceu parada. Deu outro, e ela se alongou em direção ao buraco. Foi então que ouviu o som. Um sussurro baixo, abafado, como o de alguém chamando seu nome debaixo da terra. Ezekiel. O vento calou. O deserto escutou. Ele caiu de joelhos, a pá firme nas mãos, e olhou para a cova aberta. A escuridão ali dentro parecia viva, pulsando como o peito de alguém dormindo. A voz voltou, mais nítida, mais próxima. Você não devia ter me enterrado! Ezekiel gritou, jogou a pá e correu até a capela. As portas se fecharam sozinhas atrás dele. Lá dentro, tudo cheirava a mofo e cera queimada. No altar, um crucifixo torto e um espelho coberto por pano negro.
Ele puxou o pano, ofegante, e o reflexo o fez gelar. Seu corpo estava lá, mas não havia sombra atrás dele. O lampião piscou, e por um instante, o vidro do espelho mostrou algo que não era seu reflexo. O pistoleiro que ele havia enterrado na noite anterior, de pé, atrás dele, o rosto sem expressão, os olhos vazios. Quando Ezequiel se virou, o salão estava vazio. Apenas a pá, caída no chão da igreja, refletia um brilho estranho. O mesmo brilho frio da lua sobre o caixão vazio. Ele sussurrou para si mesmo com a voz embargada. O corpo não tinha sombra. E agora, eu também não. O vento voltou a soprar, trazendo o cheiro de terra e morte. E naquele instante, Ezequiel entendeu o que o deserto tentava lhe dizer. Os mortos haviam começado a voltar. E as sombras vinham na frente. Nos dias que se seguiram, o deserto pareceu mudar. O vento já não soava como antes. Havia nele uma cadência estranha, quase humana, como se alguém sussurrasse entre as rajadas. Ezequiel Crowe tentou ignorar. Continuou seu trabalho, abrindo covas e fechando outras. Mas a terra parecia resistir a cada golpe da pá, como se não quisesse mais esconder os mortos. À noite, o silêncio se tornava insuportável. O coveiro começou a dormir com o lampião aceso, mas mesmo assim via movimentos nas paredes, sombras que passavam devagar, deslizando, mesmo sem luz que as projetasse. Ele se levantava e nada via. Só o ranger da madeira, o som da areia raspando contra as janelas e, de vez em quando, aquela voz. Ezequiel. O nome soava como vento dentro de uma garrafa. Ele tentou rezar, mas as palavras se embolavam. O caderno onde anotava os nomes dos mortos começou a mudar sozinho. Letras tremidas surgiam nas páginas em branco, nomes que ele nunca escrevera, mas reconhecia. Homens que matara no passado. Sim, porque antes de ser coveiro, Ezequiel fora pistoleiro, um matador de aluguel. Um limpador de pecados alheios que trocava balas por moedas. O cemitério que agora cuidava era o mesmo onde enterrou suas vítimas. E agora, o deserto cobrava o preço. Uma noite, ao sair da cabana, ele viu algo se movendo entre as cruzes. De início, achou que fosse o vento. Mas as sombras tinham peso, arrastavam o chão, levantando areia. Eram muitas, altas, retorcidas, sem corpo. Formavam um círculo em torno dele, e no centro, o buraco do pistoleiro ainda aberto. Ezequiel caiu de joelhos, cobriu o rosto e gritou: "O que querem de mim?" O chão respondeu. A areia se moveu como água, e das fendas brotaram mãos escuras, feitas de pura sombra. As vozes ecoaram juntas, num coro assustador. "Queremos o que é nosso! Queremos o que você roubou!" Ezequiel cambaleou, os olhos arregalados, sem entender. "Roubei o quê?" O descanso. O vento cessou. As mãos desapareceram e o deserto voltou ao silêncio. Só restou o coveiro, tremendo, o lampião caído na areia. Quando se virou para a cabana, viu algo ainda pior. Havia uma nova cova aberta, bem ao lado de onde ele dormia. Sem nome, sem cruz. A terra ainda fresca, esperando. Naquela noite, o céu estava limpo demais. Nenhuma nuvem, nenhuma estrela. Apenas uma lua pálida, doente, que parecia observar o mundo com indiferença. Ezequiel Crowe caminhava pelo cemitério com o lampião na mão e a pá apoiada no ombro, sem saber ao certo por quê. Algo o chamava. Um instinto, talvez. Ou um arrependimento que ganhara voz. As cruzes lançavam sombras longas e tortas sobre a areia. O vento soprava fraco, e cada grão que se movia parecia sussurrar um nome. A cova aberta ao lado da cabana estava mais funda do que ele lembrava. Olhando dentro dela, o coveiro sentiu um frio subir pelas pernas. A terra se mexia. Ele recuou, o lampião tremendo na mão. A areia começou a se mover, lenta, como respiração. Do fundo, uma figura começou a emergir. Um corpo negro como carvão, sem forma definida, mas com olhos.
2 pontos brancos e vazios. Ezequiel tropeçou, caiu, e o lampião caiu junto, espalhando óleo em volta. O fogo se acendeu, mas não queimou a criatura. Ao contrário, o fogo iluminou o cemitério inteiro, revelando dezenas, talvez centenas, de sombras se erguendo das covas. Os mortos haviam voltado. Alguns tinham rostos, outros eram apenas silhuetas ondulantes. Todos se moviam lentamente, cercando o coveiro. Ezequiel cambaleava para trás, respirando fundo, tentando compreender. Vocês não podem estar aqui. Uma das sombras avançou. O pistoleiro sem sombra, o primeiro, falou com uma voz seca, como areia arranhando pedra. Você nos prendeu na escuridão e achou que o esquecimento seria perdão. O chão tremeu. As cruzes tombaram. O sino da capela começou a tocar sozinho, sem vento, sem corda. Ezequiel correu. Passou pela cerca de madeira, tropeçou nas lápides, gritando o próprio nome como se tentasse lembrar quem era. Mas as sombras o seguiam, deslizavam pela areia como fumaça viva, atravessando os muros, os portões, até o horizonte. Ele olhou para trás e viu algo impossível. O cemitério inteiro se movia. As covas se fechavam e abriam de novo. Os caixões subiam sozinhos e as cruzes giravam no chão. Era como se o deserto estivesse se revirando por dentro, vomitando tudo o que o homem havia escondido. O coveiro correu até o meio das dunas, o corpo exausto, a pá nas mãos. Caiu de joelhos, gritando para o céu. O que vocês querem de mim? As vozes responderam em uníssono. Queremos o coveiro, o homem que enterrou a si mesmo e esqueceu o pecado. O vento soprou, levantando uma cortina de areia. Ezequiel ergueu o olhar e viu sua própria sombra parada diante dele, olhando-o de volta. Ela não se movia como ele, ela sorria. O vento soprou forte, carregando a areia como um véu sobre o deserto. Ezequiel Crow estava de pé, coberto de poeira, os olhos fixos na própria sombra, que agora se movia sem ele. A lua brilhava alta, fria, iluminando o cemitério em ruínas. As vozes haviam se calado, mas o silêncio era ainda pior. A sombra deu um passo à frente. Ezequiel recuou. O que você é? Perguntou ele, a voz falhando. A sombra respondeu, num sussurro que soava como todas as suas vítimas falando ao mesmo tempo. Eu sou o que você deixou de ser. Ezequiel caiu de joelhos. Lembrou-se de tudo. Os rostos dos homens que matou, os duelos sob o sol, os gritos que se apagavam na poeira. Quando o último morrera, ele jogara a arma fora e fugira, jurando nunca mais tirar uma vida. Mas o deserto o seguiu. A culpa também. Tornou-se coveiro, achando que enterrar os mortos o redimiria. Mas cada cova cavada foi um lembrete. Cada cruz, um pecado não esquecido. Eu só queria descansar, sussurrou. E descansará, disse a sombra. Mas precisa se enterrar por completo. Ele olhou para a pá, a mesma que usara em cada enterro. O cabo gasto parecia pulsar em suas mãos, quente como o ferro do inferno. Com passos lentos, Ezequiel voltou ao cemitério. As sombras se abriram à sua frente, formando um corredor silencioso. Nenhuma o tocava. Todas o observavam. Chegou à cova vazia, a que ficava ao lado de sua cabana. O nome na cruz estava apagado. Com as mãos trêmulas, escreveu o último nome que restava no caderno. Ezequiel Crow. Depois, cravou a estaca na terra e começou a cavar. A lua testemunhou em silêncio. O som da pá cortando a areia ecoava como um relógio de condenação. Cada golpe o deixava mais fraco, mais cansado, mais leve. Quando o buraco estava fundo o bastante, ele largou a pá e desceu devagar. Olhou para o céu e sussurrou. Que a terra me esqueça. A sombra se inclinou sobre ele, como uma mortalha viva. O vento soprou uma última vez e, lentamente, a areia começou a cair sozinha, cobrindo seu corpo até sumir por completo. Na manhã seguinte, o deserto estava em paz. Nenhum som, nenhum movimento.
A cova de Ezekiel Crow estava fechada, e no lugar onde ficava sua cabana, o vento desenhou novas pegadas, que levavam até o cemitério e paravam diante de uma cruz recém-feita. Nela estava gravado um nome em letras tortas e gastas: o homem que enterrava as sombras. Dizem que nas noites sem lua, quem passa por Dry Valley ainda ouve o som de uma pá batendo contra a terra, longe, muito longe, como se alguém ainda cavasse, tentando apagar o que o deserto nunca permitiu esquecer.